I used to stay up all night trying to find my place, chasing neon lights and looking for some kind of trace to lead me out of darkness. Give me a little faith, something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. I almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. 'Cause when we touch is when I really come alive. When I really come alive, yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. 'Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine, I know you're gonna be alright. When I really come alive, oh, oh. When we touch is when I really come alive, oh. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, not even if I tried. Ooh, I couldn't be without you now. I just can't see how, 'cause I need you by my side. And I feel like I'm running in circles around you.
Pessoas maravilhosas que estão aí do outro lado, tudo bem com vocês? Nós estamos bem, graças a Deus. Já comecei o dia, já tô toda esbaforida, né, gente? Já comecei aqui fazendo um cafezinho. Aí a gente foi tomar café, já comecei dando uma limpadinha, aproveitando o Carturzinho, ó. Aquele soninho longo da manhã, sabe, gente? Eu adoro. Adoro os dois sonos dele, o sono da manhã, que é um pouco mais prolongado, e o sono depois do almoço, que é aí a hora que eu ripa na chulipa aqui nas atividades. Hoje o Mari tá trabalhando em casa, né? Uma vez por semana, quando dá, ele pega pra trabalhar em home office. Então eu fico muito feliz. Ele não trabalha aqui, né? Ele trabalha lá no fundo, onde era meu escritório. Mas só de saber que ele tá em casa já é gostoso, né? Então de vez em quando eu vou lá, tipo, ai, Bê! Aí lembro, falo alguma coisa pra ele e volto. Mas eu procuro não atrapalhar não, porque ele tem que ficar bem concentradinho, né? E aí hoje, o que acontece, né? Eu ia fazer jantar ontem, eu falei, quer saber? Já que ele me avisou que ia trabalhar em home hoje, eu falei, eu vou fazer um almoço bem fresquinho. E é isso, então eu corri agora de manhã pra dar uma agitada nos dois quartos, né? A Karina tirou o pó de tudo, colocou tudo em cima da cama. Aí eu vim limpando o chão, agora ela vai descer lá as coisinhas, os brinquedos, colocar no lugar. E agora, né, terminei aqui, eu vou correr pra cozinha pra fazer um almoço, né, antes que o Arthur acorde, é 11 e pouquinho agora, 11 horas em ponto. Aí vou correr pra fazer o almoço antes que ele acorde, pra poder a gente almoçar junto, né, aproveitar que ele tá em casa. E aí à tarde eu quero dar uma ajeitadinha na sala, né, porque a casa tá limpinha. Semana passada veio veio a maravilhosa da Mary Help, eu mostrei até lá no Instagram, gente. Por isso que é legal vocês acompanharem no Instagram, porque nem tudo que passa aqui no YouTube acontece lá no Instagram, tá? Então assim, tudo, às vezes tem coisas que eu não mostro aqui, eu mostro lá. E aí você acaba perdendo, e são dicas muito boas, né? Cá, o que é Mary Help? Mary Help é uma empresa que disponibiliza diaristas, né, de acordo com horas. Você que faz um combinadinho lá, eu quero por 6 horas, eu quero por 8 horas, eu quero pra limpar tal cômodo e tal. E aí elas vêm e limpam sua casa, tudo lindo, tudo na segurança, com máscara, tudo direitinho. E aí fica tudo limpinho, né, gente? Então semana passada ela deu um grau, gente, a Silvia, maravilhosa, simpaticíssima. Limpou tudo, e eu até comecei a gravar um vídeo pra vocês, mostrando tal, só que o que aconteceu? Quando a Silvia tava terminando, eu recebi uma ligação importantíssima, tive que sair de casa e ir lá pro centro da cidade resolver um problema. Então assim, sabe aquela confusão? Eu falei, Silvia, vai embora, vai embora, vai embora, que eu preciso sair, e assim, foi um vucu-vucu, ela deu tanta risada. E aí eu acabei nem finalizando o vídeo pra vocês, mas eu mostrei um pouquinho dela fazendo o trabalho e tal. Na próxima vez, mês que vem, quando elas virem, aí eu mostro pra vocês, tá bom? Tudo no detalhe, tudo bonitinho, pra vocês verem como funciona o trabalho da Mary Help. Mas eu adoro, gente, porque vocês veem, ó, hoje eu só dei um tapinha, aí daqui 15 dias elas vão vir, só que vão vir pra minha mãe, essa semana elas vão vir pra minha mãe, aí mês que vem elas vêm pra mim de novo, e aí eu mostro pra vocês, tá bom? Então, bora pra cozinha fazer almoço, aí depois do almoço eu dou um jeito ali na sala, dou um jeito na cozinha, e quero dar uma mudadinha ali na decoração da sala, colocar... Lembra do tapete que eu recebi, aquele de chevron? Quero mostrar pra vocês usando eles, quero usar também as capinhas novas que eu recebi lá da Prega e Martelo. Então, bora fazer almoço, né? Porque ó, aqui em casa o tempo é cronometrado, na casa de vocês também. E se você está gostando desse canal, gente, se inscreve nesse canal. Estamos indo rumo a 100 mil inscritos e eu quero você junto comigo. Então se você assiste, gosta do conteúdo, mas ainda não se inscreveu, se inscreve, amiga. Se inscreve, ativa o sininho. Vamos fazer esse canal bombar. Compartilha, comenta, deixa o like do amor. Eu preciso você aqui comigo. Eu preciso que esse canal cresça, que essa família cresça, que mais conteúdos, mais dicas cheguem aí pra mais mulheres como eu, como você, pessoas comuns que só compartilham a vida, tá bom? Então eu conto com a sua inscrição e acompanha também no Instagram, porque lá no Instagram, gente, decoração, essas camas postas, todas eu posto lá no Instagram, dou dica, falo de onde é, se tem cupom de desconto, então vai lá pro Instagram pra você não perder, tá? Então, bora pra cozinha. Pessoal, antes de eu fazer o almoço, eu lembrei de mostrar pra vocês, olha que presente lindo que eu ganhei da Jéssica e do Francisco. Que presente lindo, gente, eu fiquei encantada. Eles trouxeram uma pra mim e uma pra minha mãe. Vocês acreditam? Que carinho, que... Olha,
ser igual. Trouxeram também uma Barbie pra Karina e uns móveis. Depois, ela já juntou lá nos brinquedos dela, mas depois eu vou ver se eu consigo mostrar. Aí trouxeram um conjunto lindo pro Arthur, uma calça jeans com uma camiseta e duas camisetas pro Caio. Mas eles já guardaram, gente. Depois eu vou ver se eu pego lá e mostro pra vocês. E eles trouxeram pra mim, gente, esse cobre-leito maravilhoso dessa marca que eu adoro. Marca, assim, excelente. E olha só. Isso, gente, é só um pouco do carinho que a gente tem uma pela outra, sabe? De conhecer o que a outra vai gostar, sabe? Eles sabem que eu amo cama posta e me trouxeram esse presente lindo. Essa semana ainda eu quero fazer uma cama bem bonita e vou postar lá no Instagram, tá? Então me segue lá pra vocês não perderem. Eu não vou tirar daqui não, mas olha que linda, gente. Ela já vem com porta-travesseiro, tá vendo? E ela é dupla face, aquilo que eu falo pra vocês, olha. Então eu vou poder utilizar duas camas em uma, ó. Dupla face, tá vendo? Tô super ansiosa pra usar, então se você quer ver como vai ficar, gente, essa colcha maravilhosa, acompanha lá no Instagram, tá? Pra você não perder. E amiga, obrigada, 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 obrigada. É, não é só o presente, é se fazer presente, né? Vocês são maravilhosas, sua família é linda. E com certeza, toda vez que eu olhar pra minha cama e ver essa colcha, ou no meu Instagram ver a foto, eu vou lembrar o quanto vocês são especiais pra mim e o quanto vocês fizeram presente na minha casa, tá? Então, não perca, vai lá no Instagram pra você ver a cama prontinha. Isn't it my birthday yet? Cause I gotta say, you're looking like a gift for me, wrapped up nice and neat, baby. Get in my way now, don't be shy, we'll be here dancing day and night. Olha quem tá aqui, dá bom dia. Bom dia. Vem tomar uma aguinha, né? Ele fala essa desculpa de vir tomar água só pra ele vir me ver. É saudade, né, meu amor? É lógico. É saudade, então tá bom. Ó, gente, o cardápio de hoje vai ser o quê? Carne moída com batata, provavelmente vou colocar mandioquinha também, vou ver como que tá, se tá bonitinha. Aí ontem, o que que eu fiz? Como eu não fiz janta, antes de dormir eu coloquei o feijão pra cozinhar, ó. Aí eu adoro essas panelas elétricas, gente. Porque dá essa praticidade, né? De você colocar as coisas e deixar fazendo. E arroz fresquinho. Tudo fresquinho, né, meu bem? É isso aí. Mandioquinha, mano. Mandioquinha, não? Só com batata? Então tá bom. Tá vendo, né, gente? Tá vendo, né? E aí, eu vou fazer um arroz fresquinho. Aí já coloquei as panelas aqui. Vocês sabem que eu sou muito prática pra cozinhar, né? Já vou cortar a batata. A batata, não. É a cebola, o alho, já vou temperando tudo de uma vez e rapidinho sai o almoço. Então, bora, porque o relógio já tá tic-tac, tic-tac no meu ouvido. Então, vamos. Olha quem acordou! O neném lindo da mãe acordou! Fala oi pro pessoal aqui, ó. Tu, olha lá você. Olha, oi pessoal. Olha, eu acordei. É, filho, o que foi? O imã? Ó. Segura, tá bom? Agora meu irmão vai cuidar de mim. Pra mamãe fazer o almoço. Fala tchau. Dá tchau pras meninas. Fala tchau. Depois eu volto. Isso, dá tchau. Dá tchau. Tchau. Fala mamãe fazer o papá. Ah, o meu já tá pronto, mas tem que fazer o papá do resto da trupe, do circo, não é? O circo chegou na cidade, dança. Ele tá encantado com alguma coisa ali atrás. Ah, vocês me perguntam às vezes por que que eu fico com esse foninho aqui? É que eu deixo o celular ali, aí eu fico ouvindo podcast, fico ouvindo palavras, né? Toda vez que eu tô fazendo alguma coisa assim que demora mais tempo, aí eu fico ouvindo uma palavra, um louvor. E onde eu for pela casa, aí eu não preciso ficar mexendo no celular e até não perco tempo, né? Então por isso que eu tô sempre com esse foninho aqui, tá bom? É só isso. Dá, rapaz. Tira da boca, rapaz. Dá pra mamãe, dá? Dá nada. Bom, gente, deixa eu colocar ele ali pra eu cair e dar uma olhadinha nele. Não põe na boca e fazer almoço. My
ends. You could be the part where it all begins. You could be the first and the second and the third and the rest of it. You could be one of the things I love. Sunday morning breakfast with my bedroom door locked. Feel like everything that has a cherry on top. Get on my list of the things I love, love, love. You could be the one I trust. All the second chances, they are nothing for us. I like it all with the cherry on top. Be one of the things I love. We don't have to move so fast. Baby, I will show you how. You can catch my vibe. And right away got so much time. Looping in the blurry lights. Get in my way now, don't be shy. We'll be here dancing day and night. I'm all alone in my hotel room. I'm getting drunk on booze from the mini bar. I wonder what you're up to. I shouldn't call you up. I know your number by heart. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl. Away from me, but still I dream of you and say your name in my sleep. Tell me, isn't that crazy? Just wanna call you up and tell you how I feel. I see you wherever I go, and you don't even know. You are the stranger in the corner on the second floor. You're the girl next door. Bom, pessoal, já tá saindo aqui nosso almoço express, né? Já temos feijão, né? Vocês viram, o tempero é o de sempre, gente. Mas pra quem tá chegando agora, eu uso Ana Maria, sal rosa e colorau, tá? E cebola e alho, tá? Ali temos um arroz também, que eu temperei só com alho. E aqui tem a carne, que já tá sendo feita, né? Eu já faço assim, gente, junto com a batata, né, porque aí já vai cozinhando junto. Aí depois eu ponho um pouquinho de água, tampo, e depois eu vou deixando secar, e assim vai indo. Achei que a panela ficou um pouco pequena, mas é que a outra dessa é muito grande, então acho que ia ficar muito grande.
Mas é assim que vai saindo o nosso almocinho simples de hoje, mas com tudo fresquinho, né, gente? Eu amo fazer comida aos poucos, assim, tá vendo? O arroz pouquinho, o feijão pouquinho, porque aí eu garanto comida fresquinha mais vezes na semana, né? Se começa a requentar muito, não fica bom, né? Mas é isso. Então, daqui a pouco eu volto a mostrar pra vocês como que tá o andamento aqui. Ó, pessoal, deixa eu atualizar vocês da carne, porque às vezes não conhece, né, esse sistema que a gente faz já com a batata. Cada um tem um jeitinho. Me deixa aqui nos comentários como você faz, né? De repente eu aprendo mais um jeitinho aí. Então aqui a batata já tá cozinhando junto, tá vendo? E aí ela não fica dura. Aí agora o que que eu venho? Eu ponho um pouquinho de água quente. Só um pouquinho. Não mergulho muito não. Tem gente que coloca molho de tomate, né? Eu não tenho esse costume de pôr molho de tomate na carne, não. Aí agora, o que que eu vou fazer? Deixa eu só misturar. Fica tudo uniforme. Oi, filho! Ele fica dali do cercadinho dele, conversando comigo aqui na pia. Aí agora, eu tampo um pouquinho, deixo ferver, né? Pra cozinhar bem essa batata, a carne em si. E aí depois eu tiro a tampa e deixo essa água secar um pouquinho, porque a gente gosta dela um pouco mais sequinha. O feijão já tá aqui cozinhando, né? Tá tão devagarzinho esse fogo, gente. Só Jesus. E o arroz ali também já vou colocar a segunda água. E daqui a pouquinho já temos nosso almoço pronto. Aqui que eu já fiz, já lavei a louça, né? Que eu usei, ó. Já lavei a panela de feijão. Já coloquei o resto pra congelar. E aí já vou deixando na pia limpa, pra quando a gente almoçar, só ter a louça do almoço. Isso facilita muito, muito mesmo. Vocês viram que eu dormi com a cozinha limpinha ontem, né? E hoje só tinha a louça do café. Aí agora eu vou lavando, vou cozinhando e lavando, pra depois do almoço ficar só do almoço. Bom, gente, enquanto vai ficando pronto lá, montei uma mesinha aqui pra gente. Bem simples, bem dia a dia. E vou aproveitar pra responder algumas perguntas que vocês me fazem. Se eu faço sempre aquelas mesas aqui em casa, aquelas mesas bonitas que eu posto lá no Instagram. E não, gente, não faço no dia a dia. Aquelas mesas eu faço no fim de semana, num feriado, num dia especial, tipo uma comemoração, né, filho? Vamos supor, a gente quer comemorar alguma coisa, ou uma mesa posta temática. No dia a dia, o que a gente faz é isso. Ou, às vezes, dependendo da correria, gente, a gente come até com o prato na mão, tá? Então, assim, não tem essa coisa de, tipo, todo dia faço uma mesa com porta-guardanapo, com guardanapo de tecido, não. Se vocês verem... É, filho, ele tá vendo aqui, ele quer cola esse sapato. Pronto, peguei no colo. Peraí, gente. Pronto, peguei no colo. Se vocês verem eu postando uma mesa bonita daquela, pode ter certeza que foi pra gente usar. Mas no dia a dia é isso aqui que vocês vão ver. Ai, filho, não, deixa a cordinha aí, né? Pra gente comer. E tá ótimo, né, gente? Porque, na verdade, o importante... Filho, não mexe. Ele quer pôr a mão na mente, peraí, gente. É. O importante é a gente estar à mesa em paz, né? Você pode estar comendo com um pratinho de plástico. Eu me lembro que teve um ano que a gente tava bem apertado. Filho, pega ele aqui pra mim, ó. Põe ele aí no chão com você. Eu me lembro que teve um ano que a gente tava bem apertado. O meu marido tava desempregado. A gente fez uma mesa posta de Natal com pratos de melamina, né? E foi uma mesa linda, incrível. Quem é mais antigo aqui do canal vai lembrar. Tem uns 3 anos atrás. E a gente foi feliz da mesma forma, né? Então, amiga, é o que eu sempre falo. Deixa eu virar pra vocês. É o que eu sempre falo, gente. Mesa posta não é a grandiosidade daquilo que você tem. Que é isso. Ele quer brincar e a Karina tá com os brinquedinhos dela ali, ele vai mexer. Mas é aquilo que você representa pra sua família, né? Então você pode usar o que você tem, você pode começar com o que você tem. Às vezes você não tem o que aquela blogueira famosa tem. Às vezes você não tem o que eu tenho, mas isso não quer dizer que você não possa fazer. Né? Na verdade, é mais o sentimento que você traz dentro do seu coração do que realmente você usa pra fazer sua mesa. É bonito ter uma mesa posta bonita? É muito legal, né? Eu particularmente adoro. Na verdade, eu trabalho com isso, né? Eu produzo mesas pra inspirar vocês. Mas não quer dizer que você não possa começar com o que você tem, tá bom? Então, bora ver se o almoço já tá pronto. Vamos almoçar, porque o povo aqui já tá morrendo de fome. Bom, pessoal, almoço pronto, ó. A carne, deixa eu mostrar pra vocês, porque às vezes fica a dúvida se a batata vai amolecer nesse sistema. Ó, ali no cantinho, tá vendo? Ó.
Tá vendo, ó? Ela amolece, tá vendo, gente? Fica molinha, normal. Fica, vamos supor, al dente, né? Porque se ela amolecer muito também, ela derrete e fica ruim. Aí aqui temos um feijão fresquinho. Olha, gente. Olha que delícia. Deixei engrossar mais um pouquinho. Podia deixar engrossar mais, mas tá bom assim, né? Tá do jeitinho que a gente gosta. E temos um arroz fresquinho. Esses dias me perguntaram no vídeo por que que eu não faço salada. Porque eles não gostam, gente. Então, aqui em casa, a gente não tem o costume de comer salada de vez em quando. Então, sabe o que eles vão acrescentar aqui? Farofa. Aqui em casa não pode faltar batata palha e farofa. Porque aí eles vão e acrescentam aqui. Eu tenho certeza que o Cleiton vai falar, tem farofa? E nós vamos almoçar, né? E dando glória a Deus por esse alimento. Gente, como eu sou grata a Deus, né? Só quem passou pelo vale, né? Pela escassez, graças a Deus, nunca faltou, gente. Nunca. Mas teve momentos que a gente ficou bem apertado. E olhar hoje e falar assim, eu posso produzir o meu alimento, fazer a receita que eu tenho vontade. Isso é ser muito grato a Deus, sabe? Eu fico muito feliz e é muito bom. E chega de blá blá blá, né? Porque o povo quer comer. Então vou chamar o marido, vou mandar ele bater o ponto e vamos almoçar. Tide, let the water go where it wants to go. You can run and hide, you can bury yourself beneath the stones. Somebody told me don't pretend, 'cause everyone can use a friend sometimes. Some good advice. The sun and how the wind makes way across.